tudo bem? Então, estamos de volta com o nosso programa aqui pelo nosso canal 20, a nossa querida TV Serra Mar de Farroupilha, pelo canal 20 da NET, onde nós estamos semanalmente trazendo informações, trazendo entrevistas e sempre com assuntos novos, que é o mais importante, a fim de ofertar ao senhor e à senhora que nos acompanha aqui pelo canal 20, os mais diferentes tipos de assuntos, os mais diferentes tipos de informações. E sem dúvida alguma, o fundamental e o objetivo de tudo isso, a filosofia do canal 20, é a informação. Eu quero iniciar o programa fazendo um agradecimento especial ao Leandro Benzi, ao Ângelo Galhardo e à Miriam, né, a equipe do canal 20, por todo esse esforço que está sendo feito para levar ao senhor e à senhora os mais diferentes programas das mais diferentes áreas do entretenimento, da cultura, enfim, do lazer, da informação, do esporte, durante o dia a dia e também das notícias, é claro, né? Com o Show da Cidade, em 3 horários diários, aqui pelo nosso canal 20. E também justificar o porquê dessa camisa rosa, né, Lele? E nós estamos vivendo agora, no mês de outubro, Outubro Rosa. O que é Outubro Rosa? Outubro Rosa é uma campanha que existe, feito pela ONG, pela instituição, organização não governamental, Liga Feminina de Combate ao Câncer, para a prevenção do câncer de mama. Como no último programa eu entrevistei a Silvia Rossi, que faz parte da diretoria da Liga Feminina de Combate ao Câncer de Farroupilha, eu prometi e estou cumprindo a minha palavra. Estou trazendo o Rosa do Outubro Rosa, a fim de que as pessoas possam se conscientizar, a fim de que as mulheres possam se conscientizar. Dia 18 vai ter uma passeata em Farroupilha, onde vão ser mobilizadas todas as mulheres nos mais diferentes segmentos da sociedade, a fim de divulgar essa campanha da prevenção do câncer de mama. Mas falando em ONG, é claro, eu não poderia também, dentro da minha pauta aqui do arroba Sandoval Convida, pelo canal 20, deixar de trazer a Arlene Lázari. Arlene, é um grande prazer, é uma honra ter você aqui com a gente. A gente acompanha, né, todos os dias através do Facebook, o trabalho maravilhoso que você e toda a sua equipe de voluntários faz com a ONG dos Peludos. O que é a ONG dos Peludos, Arlene? Obrigado pela tua presença. Obrigada pelas palavras e muito obrigada pelo convite, pela oportunidade de estarmos aqui. O que é a ONG dos Peludos é um grupo que decidiu fazer a diferença na vida dos animais. Um grupo de heroínas e de heróis. Às vezes somos, porque a questão animal é uma questão que está engatinhando no mundo inteiro. Imagina no Brasil e imagina no Rio Grande do Sul. Imagina em Farroupilha. É extremamente difícil esse trabalho que vocês fazem, em função, até você comentava comigo antes da gente começar a gravação do programa, né, no sentido das políticas que deveriam existir, né? Enfim, o que são essas políticas que a gente diz? Seriam os projetos de lei que deveriam existir, que se transformassem em leis, que pudessem beneficiar o trabalho de vocês? Como é que vocês conseguem, de que maneira vocês fazem para atender todos esses chamados que tem? Um pouquinho antes de começar, para que os telespectadores tenham uma ideia, um pouquinho antes de começar a gravação, se não tocou umas 30 vezes o telefone dela, foi pouco, né, Arlene? Como é que vocês fazem? De que maneira vocês conseguem atender a todos os anseios da comunidade? Olha, pode ter certeza que a gente paga um preço muito alto para fazer o que a gente faz. Muito alto mesmo. A gente acaba comprometendo boa parte da nossa vida pessoal, vida familiar, enfim, é bem difícil, mas... O que acontece? Como não existem políticas públicas, não existe nada para os animais, qualquer coisa que a gente faça já faz diferença. Entende? Então a gente não consegue mudar a vida como um todo no sentido de que aconteceria se implantasse uma lei nova. Certo. Não conseguimos isso ainda, mas vamos conseguir, estamos no caminho. A ONG dos Peludos tem 9 projetos de lei. Certo. Tá? Para serem. Na Câmara de Vereadores. Para serem sugeridos e pretendo que isso aconteça através da Frente Parlamentar de Defesa e Bem-Estar Animal, que aconteceu na Câmara através esse ano, né, que foi montado à frente. Certo. Então a gente está andando nisso aí.
No momento que tiver, fica tudo mais fácil. Recentemente aconteceu um entrave, enfim, um problema em Farroupilha, onde houve uma discussão de que, na verdade, os senhores, os senhores da ONG dos Peludos, recebiam uma verba pública. É isso? O ano passado a gente recebeu. Em 2013 foi recebido essa verba. Foi aprovado, através da Câmara, R$ 270 mil, para a construção do canil. Certo. Certo? Não nos chegou 270, chegou até nós R$ 36 mil, que a gente usou ao longo do ano para pagar clínicas, né, basicamente. Vamos explicar para o telespectador. Existe um orçamento público anual de um município, é claro, né, onde o projeto tem que ir para a Câmara de Vereadores para ser aprovado, podem ser feitas emendas, né, por exemplo, uma entidade social, um clube, enfim, pode fazer uma emenda aonde esse valor vai ser depois disponibilizado para essa instituição que foi beneficiada. No caso da ONG dos Peludos, Arlene, aconteceu isso em 2013? Não, aconteceu o repasse de 36 mil, que não é 270. Certo. Certo? E a gente, como a gente vive as nossas custas, né, através dos nossos eventos, e a gente está carregando a cidade inteira nas costas, porque não existe nada para os animais aqui. Não tem abrigo também? Aqui não existe nada para os animais, nem políticas públicas, e nem orçamento, e nem abrigo, e nem nada. Existe a ONG dos Peludos tentando ajudar alguns. Nossa, que dificuldade. É. Como é que funciona essa questão dos eventos? Eu sei que tem um brechó, né, ali na Júlio de Castilhos, 1.200. Isso mesmo. Agora eu sei do número porque eu morei ali alguns anos atrás, enfim, com a minha família, né? Aquele imóvel é do falecido Antoninho Pedó. Isso mesmo. Família tradicional. É. Paga o aluguel? Sim, pagamos o aluguel. Né? Enfim, sim, claro, em dia. Enfim. E vocês têm um brechó ali. É. Vocês têm um brechó. Isso. Enfim, vocês trabalham praticamente o movel de todo esse, de toda essa atividade que as senhoras fazem é através de doações. É. Né? Como é que funciona esse brechó ali na frente da Brasil Pan, bem na esquina ali da Júlio com a 13 de Maio? Isso aí. Isso, como é que funciona? Ali o brechó é o que está mantendo a entidade em pé, né? Através do brechó, doações, né? A gente consegue pagar os salários dos funcionários, por exemplo. Certo. Quantos funcionários são? Desculpa. Sem problema. Hoje não, para de fumar, são... daí isso termina a tosse. São quatro funcionários. Quatro funcionários. Para que é um número pequeno, não é? Hoje, né? Com a umidade que tem nesses dias. E aí está por cima fumando desse jeito, né? E ainda é um número pequeno. A gente está buscando mais contratações de funcionários. Porque afinal são em torno de 300 animais para cuidar, né? Nossa! E aí não tem condições com poucas pessoas, sem estrutura. Enfim, a gente investe nos eventos, a gente faz o pedágio uma vez por mês, a gente faz rotineiramente almoços, jantas, a gente vende adesivo, vende camiseta, usa o brechó, lá a gente recebe doações de tudo que tu possa imaginar e a gente transforma aquilo em dinheiro para poder manter os animais. Em termos de números, você tem ideia mais ou menos de quanto que a ONG consome mensalmente? Nós gastamos cerca de 15, 17 mil reais por mês. Tem um fixo, claro, né? Você falou do aluguel. Tem o fixo dos funcionários. Certo. E o que mais nos consome, além da ração, obviamente, é o atendimento médico, né? Eu ia colocar essa questão agora, né? Que eu sempre tô e metendo no Facebook, né? Faço também um trabalho de voluntário junto à ONG dos Peludos, né? Fui convidado recentemente pela Arlene, aceitei imediatamente o convite, né? Enfim, na área jurídica. O que acontece é o seguinte, vamos esclarecer para o telespectador. Existe, por exemplo, os dentistas do bem em Farroupilha. O que é os dentistas do bem? São os dentistas, é claro, né? Os odontólogos que atendem um número X de pessoas de forma gratuita durante um determinado período nos seus consultórios. Por que não tem em Farroupilha os veterinários do bem, Arlene? É boa pergunta. Eu acho que essa pergunta deveria ser feita para os veterinários. Não, mas por que porque a sociedade eu não sei te... não colabora? Eu não sei te responder. Eu não sei qual que é a questão ali. Entende? O que eu sei é que com alguns veterinários mais fora da cidade do que aqui,
a gente consegue mais favorecimento. Não, porque eu sei que, na realidade, tem um custo, né? Medicamentos, enfim. Claro, utilizar a sala, se precisar fazer uma cirurgia, se precisar fazer um atendimento de emergência para um animal, eu sei que vai ter um custo, se não tem a menor ideia. Mas por que que existem voluntários dentro do corpo de veterinários local que façam esse trabalho? Não existe. E para os animais, na verdade, não existe nada, né, Sandoval? Não existe nada. Poderia, o meu plano seria no futuro ter um fundo municipal para os animais, assim como tem fundo para tantas coisas. Então, pessoas do bem que vão se unir e vão depositar em tal conta. Essa questão que você fala das políticas públicas, né? Foi procurado, os vereadores foram procurados, enfim, existe essa frente parlamentar municipal, entendeu? Foram procurados, como é que funciona isso? Como é que está o andamento? A gente só teve uma das nossas propostas o ano passado, que a gente entregou para a vereadora Maria da Glória. E certo, a gente conseguiu a aprovação da Câmara, que seria a respeito de filmagens nos pets. Acontece muito nacionalmente, e aconteceu aqui na cidade, a respeito de uma denúncia de um pet que espancava, maltratava, batia nos animais, certo? Complicado isso. Pois é. Então, o que aconteceu? A gente montou uma lei para que as pets tivessem algum controle. Eu tenho meu animalzinho lá, eu quero saber como é que ele foi. Foi dado banho, como é que foi? Isso acontece nas instituições dos idosos, isso acontece nas instituições das crianças. Acontece. Na CASE, que é o Centro de Atendimento Socioeducativo dos com menores, certeza. Infratores, dos adolescentes, infratores. Isso acontece em qualquer lugar. Mas em Farroupilha aconteceu isso, infelizmente? Óbvio, claro. Tudo que acontece no mundo acontece aqui que também. Desagradável. É, daí tu tem o teu animalzinho que na tua casa tu trata com tanto carinho, né? Que é a alegria da casa. Mesmo eu pagando particular, meu animalzinho ainda vai sofrer agressões. Aconteceu em um local. Tá? 90% dos locais aqui são bons, são pessoas responsáveis, são pessoas excelentes, mas enfim, aconteceu. Aí por isso a gente montou a lei, levou para a Câmara. Só que essa lei então foi aprovada na Câmara e agora está na mesa do senhor prefeito. Essa questão que é fundamental do abrigo, né? Do abrigo. Eu vi recentemente uma entrevista da senhora no Jornal Pioneiro, se não me falha a memória. Chamou muita atenção essa questão do abrigo. Por que que Farroupilha não tem um abrigo para recolhimento desses animais de rua? A questão de um abrigo é muito polêmica, viu, Sandoval? Inclusive, tem várias frentes que são contra abrigos, né? Um abrigo, quando ele for municipal, o nome dele vem a se chamar Centro de Controle de Zoonoses, quando certo. É um abrigo municipal, certo? E a gestão desse abrigo geralmente é da prefeitura, é do com poder certeza. Público. Sendo do poder público, já começa a ser questionado se os cuidados com os animais são realmente humanos, se eles têm o que precisam, se são tratados com dignidade. Portanto, essa questão de abrigo, há muita controvérsia. Eu, particularmente, não sou a favor de um abrigo, tá? Apesar da ONG ter um abrigo. Mas a pergunta que eu deixo no ar... Particular. A pergunta que eu deixo no ar é uma só. Tu juntou um animal atropelado da rua... Tu não tem aonde deixar ele, tu leva pra consulta, tudo certo. E depois? Depois tu vai fazer o quê? Tu vai jogar ele na rua de novo? Aí tu passou por uma cadelinha com 11 filhotes, tu vai deixar ela ali? Sim. E os gatos também? Entende? Então não tem como, nesse momento, agora, se tu entrar com políticas públicas de educação nas escolas, com certeza. De conscientização dos conscientização. Adultos, os adultos precisam ser conscientizados, porque as pessoas não sabem... Que o que elas estão fazendo com seus animais é maus tratos. Vou te contar uma história. Elas não têm consciência. Vou te contar uma história horrível que eu contei no Facebook, e em questão de 10 minutos, inclusive você foi uma das primeiras, né? Veio a curtição, né, e as reproduções, enfim, né, os compartilhamentos. Tá? Estava indo para uma audiência em Bom Jesus e de repente a gente viu um cachorrinho, né, com a patinha da frente quebrada, né, já a gente notava que era bastante tempo. Correndo assim no meio do asfalto, e aí a pessoa que estava comigo, né, disse, foi aquele cidadão daquele carro lá que abandonou no meio da rua, no meio do asfalto, assim, na beira do asfalto. E aí eu até coloquei no,
no Facebook, que dava vontade de pegar um pedaço de pau e voltar e encher de paulada, né? Porque na verdade a gente se revolta, né, Benzi? Não é verdade? A gente, o cidadão de bem. O cinegrafista. A gente se revolta no Lene. Não, a pessoa, né, de bem se revolta. Porque um animalzinho, até essa família poderia ter uma desculpa assim. Tá, mas o Noval, ele não presta pra mais nada. Veja bem, ó. As crianças não querem mais animal aleijado. Então, se tivesse um abrigo, seria fácil de levar. Você não concorda comigo? Não, porque o animal serviu enquanto estava bem. Então, quando ele está aleijado, é questão que ele precisa de ti agora. Sim, mas eu digo, se a pessoa, se houvesse um abrigo, as pessoas poderiam levar para esse local. Isso que eu quis dizer. É tudo questão de conscientização, certo? A ONG dos Peludos é bastante criticada. Na hora de recolher, nós servimos, tá? E na hora que a gente vai fazer critérios para adoção, nós somos bastante criticados. Mas olha só, como é que eu vou doar um animal para ele servir de brinquedo para uma criança? Sim. Nunca! Porque animal é um ser vivo, não é brinquedo para ninguém. Olha, eu vejo que tem campanhas no Facebook, no Twitter, enfim. Facebook, não é essa visão. Essa agora, questão, né? Se tu tem um filho que tu quer que ele cresça aprendendo a respeitar os animais, a ter bons momentos com os animais, aí sim, aí a gente começa a conversar. Agora, a minha filhinha quer um cachorrinho, então eu vou dar um cachorrinho para ela. E quando mas, quebrar senhor, a patinha, não presta mais, ele bota fora. Pois é, mas aí a criança vai enjoar. Em 15 dias, sim, aí o bichinho vai ficar amarrado no pátio lá atrás. Se chover, ninguém vai dar comida para ele, porque ninguém vai lá na chuva. Não. Tá encerrando o nosso tempo. Deixa eu falar uma coisa importante. Eu fiz uma brincadeira com a Arlene no início, antes de começar a gravação, dizendo que tem que cuidar das crianças e dos velhos. Mas eu gostaria que você falasse junto comigo aquela questão que São Francisco de Assis falou, né? 800 anos depois de Cristo. Quem não tem dignidade para cuidar e respeitar um animal, muito menos o ser humano. E você falou uma coisa bonita, a Bíblia, enfim. É, nós temos, né, visto. Independente de religiões. É, nós temos visto isso. Inclusive, criminalmente, o senhor, como advogado, sabe. Sim. Que os crimes, o criminoso começa a praticar nos animais, né? Nos seres indefesos primeiro. Além, infelizmente, encerrou o nosso tempo, né? Muito obrigada pela oportunidade. A gente se espera, eu que agradeço você. Você vai voltar em outras oportunidades e daqui a pouco a gente volta. Assim como toda mulher, minha vida tem muitos papéis. E para me sair bem em cada um deles, conforto é fundamental. Em tudo que eu faço, naqueles momentos em que tudo precisa dar certo, no trabalho ou fora dele, eu não abro mão do meu bem-estar. Afinal, o conforto deve estar sempre no papel principal. Comfort Flex. Muitos papéis, o mesmo conforto.
Então, estamos de volta ao segundo bloco do nosso programa de hoje, do arroba Sandoval Convida, aqui pelo nosso canal 20, a nossa querida TV Serra Mar de Farroupilha, unindo a serra ao litoral. E, sem dúvida alguma, é importante dele estar aquela filosofia que eu expliquei no início do programa, mas o senhor e a senhora que estão me acompanhando a partir desse momento, deixar bem claro qual é a filosofia do nosso programa. A filosofia do nosso programa é trazer para o senhor e para a senhora o máximo de informações possíveis que nós pudermos. E dentro desse contexto, é claro, nós temos que trazer as pessoas que representam as entidades. As pessoas que fazem o comando das entidades em Farroupilha, das instituições, das organizações não governamentais e, fundamentalmente, das entidades de classe, precisam estar aqui no nosso programa, com certeza. Por isso que eu tenho uma honra enorme de receber aqui ao meu lado o Carlos Alberto, é meu tocaia, Carlos Alberto, né? O Carlos Alberto Paese, né? O Carlinhos. E por que Carlinhos? Deixa eu contar rápido. A gente tem duas situações do Carlinhos. A primeira foi na posse dele, né, o ano passado, né? A mesma noite que o Ivo ganhou o prêmio de empresário do ano, foi isso, né? Aonde nós fizemos uma brincadeira, eu e o Neneco, todo mundo comportado, o Neneco Martins, que vai sentar nessa cadeira logo, logo. Quando o Carlinhos, quando o Carlos Alberto, presidente empossado, chegou perto da nossa mesa, a gente ficou com vontade de levantar, todo mundo começou a gritar, Carlinhos, Carlinhos, nós não íamos fazer sacanagem. Carlos Alberto, é uma honra ter o senhor aqui, presidente da Câmara de Indústria e Comércio e Serviço de Farroupilha, né? A gente sabe a importância dessa instituição e, com certeza, nós estamos à disposição para que você nos traga os projetos e nos traga, fundamentalmente, as atividades que os senhores estão fazendo. Nós agradecemos efusivamente a tua presença. Fica à vontade, qualquer assunto que puder, até de futebol nós vamos falar, né? A Câmara de Comércio, queria aproveitar, parabenizar a abertura da empresa, já que a gente não teve oportunidade de conversar, sim, sobre isso no ar antes. Isso é uma ação que eu vejo que só vai engrandecer a nossa comunidade. Câmara de Indústria e Comércio, Serviços e Agronegócios. É uma entidade aberta a todos. Qualquer pessoa que esteja estabelecida em Farroupilha pode se associar. E o nosso trabalho consiste em auxiliar os empresários na gestão das suas empresas e defender os interesses da classe empresarial. Com certeza. Defendendo os interesses da classe empresarial, a gente defende os interesses da comunidade como um todo, porque o empresário é o que gera emprego. Ele gerando emprego, ele automaticamente está trabalhando com todas as pessoas. Vamos explicar. Enfim, existe uma sigla, né, que popularmente conhecida por SIC ou SICS, né? Acrescenta o S por causa do serviço. Serviço. E agora usar o agronegócios, que é importante. Exato. Também, né? Que é um setor que está se desenvolvendo muito em Farroupilha. Certo. Nós somos grandes produtores de moscatéis, somos grandes produtores de frutas. O nosso setor de frutas é muito forte, tá? E a gente procurou chamar essas pessoas também até para qualificar eles como empresários. Você substitui, né, na tua gestão, você substitui o Gervásio Silvestrin. O Gervásio Silvestrin todo mundo conhece, que é da Silvestrin Frutas, enfim, né? E que teve uma presidência, são 3 anos na presidência. 3 anos na presidência. Né? Então, ele fez ele participou como o primeiro que vem da agricultura para fazer parte da SICS. É importante isso, né? O sistema que a gente procurava adotar lá dentro era de que cada setor pegasse um mandato. Certo. Né? Mas em função, sei lá, do trabalho, porque me acharam bonito, me acharam inteligente, ser, né? Pode ser também. E forçaram até que me cercaram de um jeito que eu até em casa tá sem cortar essa palavra, né, por respeito ao presidente forçado, tô brincando. Não, tranquilo, a gente está aqui para descontrair a coisa. Então, a SICS é uma entidade, por exemplo, voltada, ela participa de todos os setores. Isso é importante. Tá. Nós estamos em todos os conselhos, nós temos representantes. E por quê? Porque eu entendo que a classe empresarial ela é muito importante. Sem dúvida. E ela tem que participar da gestão de toda a cidade de Farroupilha. A gente não está dentro do poder público, mas nos conselhos e aquilo que ajudam a administrar, a gente participa. Eu posso fazer uma comparação com a OAB, por exemplo, o Vitório tem um pouco suspeito, mas a OAB também, a Ordem dos Advogados do Brasil, é uma instituição
que está fora de qualquer ligação com o governo, seja no nível que for, igual a SICS, né, a SIC, ou SICS, enfim. Agora vai ser CISA, que tem o agronegócios, né? Mas fundamentalmente participa, por exemplo, do Conselho Municipal de Defesa da Criança e do Adolescente. Participa, sim, né? Tem assento. Nessa semana. Conselho Municipal de Defesa dos Interesses, dos Idosos. Participa também. Do Conselho Municipal de Saúde, agora a gente assumiu a presidência. Dentro do hospital nós participávamos também. Isso. Na parte de engenharia, obras, o Conselho certo. Plano Diretor, o Conselho do PDUA, e aí é uma série de siglas. Em todos eles nós temos qualquer alguém representando a SICS. Qualquer segmento que houver hoje, a SICS tem tá presente. Carlinhos, me permita tratar assim, vamos explicar assim. Câmara, por que Câmara? Porque é um órgão setorial. E é o de indústria, é claro, né? A indústria, certo. Fundamentalmente, para chegar do Carlos. O fundador, o primeiro presidente da SICS de Farroupilha, se não me falha a memória, foi o saudoso Adelino Miotti. Não. Não. O primeiro presidente Adelino da Câmara Colombo. O primeiro presidente da Câmara de Indústria e Comércio foi o seu Adelino Colombo, que esta semana, a quem eu quero parabenizar, aproveitar a oportunidade para parabenizar, pelo prêmio que ele recebeu essa semana. Fantástico, sem palavras. Alguém que merece muito não isso. Não tem falar de Adelino Colombo é chover no molhado, com toda certeza. Porque exato. Você, não, tem, assim né? Como falar do seu Adelino Miotti isso. Também é então, chover no molhado. Adelino Colombo do Comércio. Posteriormente, me ajuda. Adelino Miotti da indústria. Eu não sei se a ordem foi essa. Mas, enfim, posteriormente, o Walter Bianchi foi o presidente da SICS. Foi presidente da SICS. Advogado. Aí já é os serviços, né? Aí depois teve o Senair. Quando eu ingressei na SICS, o Senair, que é do setor da indústria, que é o Senair Gomes, que é da Furgobento. Era o presidente, depois certo. Entrou a Nádia Emer, setor de serviços. Setor de serviços. Aí veio o Gervásio Silvestrin, que é do agronegócio. E você agora, setor de serviços. Explica também para o telespectador, que é importante, presidente, como é que funciona a estrutura da SICS, as diferentes comissões, vou tratar dessa maneira, que existe dentro. Por exemplo, comissão do jovem empresário. Agora eu vou te passar uma estrutura geral. Isso. A SICS tem um presidente. Ela tem um regime presidencialista, certo. Né? Tem o presidente, nós temos o diretor do comércio, que hoje, no nosso mandato, tá? É o Gilberto Galafaz. Certo, da Colombo. Da Colombo. Certo. Nós temos na indústria, o diretor de indústria, que é o Maurício Alexandrini. Da Bigfer, menino, bom, né? Exato. A gente já está procurando criar novas lideranças. Parabéns. Nós temos o setor do agronegócio, que é o João Carlos Tafarel. Certo. Nós temos o setor de serviços, que é o Celso Ferrarini da UX. Da UX, tá? Certo. O Tafarel é da Cave Antiga, se não me engano. Bem, uma coisa assim, tá? Deixa eu te auxiliar. Existe também um segmento dentro da SICS, eu vou falar uma palavra assim, né? São os núcleos que a gente tem. Os núcleos! Tem o núcleo do jovem empresário. Eu gosto desse núcleo do jovem empresário, fundamentalmente, né? Porque eles também fazem as tradicionais reuniões almoço. Todas as quartas-feiras ao meio-dia. Certo. Eles têm uma estrutura própria. Tá? Eles participam dentro da entidade no corpo maior, né? Com certeza. E eles têm uma estrutura toda deles. Além deles, nós temos o núcleo da mulher, que foi criado exatamente para tentar destacar, dar uma oportunidade maior das mulheres participar. E nós temos o núcleo da REFAR, que é a Associação das Oficinas. Já vi. Eles se associaram e criaram um grupo de trabalho onde eles entre eles, discutem as necessidades deles. Eu já vi esse banner na tua posse ou, enfim, no debate dos candidatos. Eles estão sempre presentes. Eles estão sempre presentes. O nosso trabalho consiste em procurar dar curso, a gente procura curso de acordo com a demanda dos associados. Nós temos a gestão da FENACIV, que não foi repassada pelo poder público. Exatamente. Tá? E graças a Deus, desde que a gente assumiu isso, tá? A FENACIV sempre deu lucro. Nossa. Porque antes ela não tinha isso, até porque era pública, e aí quando é público a coisa, tu tem que distribuir muita coisa, e aí fica mais difícil de fazer a gestão. A gente auxilia no Moscatel, a gente auxilia no
jantar do peixe no... É difícil ter uma atividade em Farroupilha que a Câmara de Indústria e Comércio e Serviços não esteja presente. Câmara de Indústria e Comércio e Serviços e agronegócio. A gente conseguiu pegar uma credibilidade pelo trabalho que vem se desenvolvendo nos últimos anos. Nós temos uma credibilidade muito grande. Tá? Então, sim, a gente tem um compromisso nas nossas ações, muito de nós não podemos errar. Claro, com certeza. Exatamente porque, pelo processo que a gente tem, pela participação que a gente tem, pela cobrança que a gente tem. Dentro do nosso núcleo, tudo aquilo que a gente tem ainda o Conselho Deliberativo. Certo. Então, todas as nossas ações são julgadas pelo Conselho Deliberativo. Se acharem coerentes ou não, eles vão dando o norte para nós. Sim, existe uma fiscalização com qualquer... Exatamente. Outra entidade, então, né? Tudo que a gente faz é prestado conta, exatamente por quê? Para manter esse título que a gente conseguiu de uma entidade participativa, séria, tá? E, por que não dizer, competente. Com certeza. As reuniões almoço são uma vez por mês, né? Não, é toda quinta-feira ao meio-dia. Toda quinta-feira tem? Toda quinta-feira ao meio-dia a gente se reúne no Parque dos Pinheiros. É outro evento aberto. Certo. Qualquer pessoa pode participar. Não é só para associados. Certo. A gente usou esse almoçando com a Six para quê? Para fazer os empresários se entrosarem mais. Aproximar, né? Certo. Então ali a pessoa vai lá, se serve, senta. E em toda quinta-feira tem um palestrante. O tema é o mais diverso possível, vai se trocando. À medida que o pessoal, eu gostaria de saber, eu gostaria que fosse falado sobre isso. Então, se busca algum palestrante para isso, se apresenta lá. Quando eu liguei para você a primeira vez, você comentou comigo, inclusive nós temos que levar a televisão lá para vocês. Na quinta-feira, exatamente. E o pessoal tinha comentado, né, inclusive, né, o canal 20 está se instalando, enfim, vai ter... Até para se mostrar para os empresários. Porque que são as pessoas, né? Que vão investir no comercial ou vão investir na... Outra coisa que é fundamental, né? Fica até um pouco chato, né? Parece que eu estou te fazendo guerra de confete. Os senhores têm um trabalho maravilhoso na questão política, né? Assim, eu digo na questão política. Quando os senhores fazem os debates com os candidatos. Recentemente agora os candidatos, deputado estadual. A gente procura oportunizar para todos. Com certeza. Até porque, eu digo, até para eles poderem se mostrar. Por que que adianta a gente ter um deputado eleito... Sim. Se nós não temos meio de chegar nele. O que nós precisamos é ter, apoiar eles, claro, da forma que a gente pode apoiar, ouvi-los e cobrá-los depois, claro, ou apresentar sugestões para eles também. Sim. Então o espaço tem que ser aberto. A gente tem uma relação muito boa com o poder público, a gente tinha com as outras administrações que passaram, claro, mas a gente sempre teve aquela postura, o que é certo a gente elogia, o que é errado nós criticamos. Até porque, presidente, a SIX, na realidade, ela é uma entidade apolítica. Quer dizer, tem todos os partidos que estão todos os partidos. Independente do cargo que a pessoa ocupa. Né? Porque às vezes as pessoas podem pensar assim, o Carlinhos foi indicado por tal partido. Isso jamais aconteceria na não, SIX, né? Não, até porque eu, por exemplo, particularmente, não tenho só a partidária. Mas, enfim, tivesse, mas né? Tivemos presidentes de outros partidos que circularam lá dentro, mas foi toda a linha de pensamento... Sim. A missão, os valores, claro, tá? Todos eles são seguidos. Então hoje a gente está fazendo o regimento interno, exatamente para quê? Hoje a gente está presidente. Sim. Daqui uns dias, se foi, entra outro. Ele vai ter a linha de ação para seguir. A gente fez um planejamento estratégico e está se mantendo em cima disso. Eu acho que nas últimas eleições municipais, fundamentalmente, nas últimas o número é aleatório. A SIX, todas elas não fez um debate, mas levou os candidatos. Levamos candidatos. Dentro da reunião almoço para fazer um amplo explanação. Né? Ou era jantar, ou algum evento foi feito para esse pessoal participar. E até para a gente apresentar as nossas posições. Sim. E as nossas sugestões. Sim. A gente participa, por exemplo, a gente cobra muito do poder público na questão do alvará de licença, que é a dificuldade que com tem. Certeza. A gente está cobrando, a gente já trabalhou junto, conseguiu se evoluir em algumas coisas, meio que parou isso ainda, agora precisam forçar de novo para algumas coisas. A gente tem reuniões constantes com o pessoal do secretário do Meio Ambiente, a gente tem atritos com a Secretaria da Saúde. Faz parte do nosso processo. Mas isso não quer dizer que a gente não colabora. Eu estava em 2012, se não me falha a memória, no almoço do Parque dos Pinheiros, quando a SIX fez um trabalho maravilhoso na questão do pedágio. A SIX teve um trabalho fundamental na questão dos pedágios.
Essa é a questão. São duas coisas, são duas, vamos dizer, vamos trabalhar assim, nós tínhamos um pedágio que recolhia tributos para Farroupilha. Certo. Essa arrecadação a gente perdeu. Infelizmente, eu nunca fui contra o pedágio, vou deixar bem clara a posição. A posição nossa dentro da entidade foi de que não era para não ter o pedágio. Nós queríamos o pedágio com valor coerente. Exatamente. O problema era que o valor do pedágio era muito caro. Tu imagina, eu vou daqui a Porto Alegre, eu pago R$4,70. E eu vejo obra sempre. Sempre. Tá? Nós tínhamos quase R$13, porque era R$6,70, R$13,40, dava, né? Para ir daqui a Caxias para fazer 15 quilômetros. Quer dizer, então houve um erro. Primeiro, o pedágio não era regular, ele não estava amparado em lei. Certo. Existia uma questão judicial para tirar ele, coisa e tal, mas aí nós tivemos um governador, que depois veio aqui fazer discurso no palanque, dizendo que ele também tinha ajudado. Ele que legalizou aquilo, quando ele deixou cobrar nos dois sentidos. Enfim. Ele admitiu que existia o ponto pedágio. Certo. Então foi uma sequência de erros. Então a gente não é contra o pedágio, a gente é contra o valor que era cobrado. Bom. Certo? Por quê? Porque enquanto tinha o pedágio, a rodovia estava boa. Nossa, fantástico! Hoje a rodovia... Não tem mais obras. O tempo voa, né? Nós já estamos nos encaminhando para a despedida. Carlos, eu quero deixar aberto agora para você, para anunciar para os próximos dias se existe algum convidado especial, alguém que já está agendado, né? Se você lembra, se tem... Na próxima quinta-feira a gente tem o pessoal do Trinopolo, que vai se fazer presente aí, que é o pessoal da TI, questão de informática. Certo. É um assunto que interessa a todos os empresários. Com certeza. Tá? E interessa a toda a comunidade como um todo. Agora nós vamos lançar o Troféu Empreendedor, que ele é... Troféu Empreendedor. Vai sair Mas agora. Nós vamos fazer assim, ó. Nosso tempo, infelizmente, estourou. Eu vou trazer o Carlinhos aqui para anunciar com o senhor e a senhora, junto, né, naquela mesma noite, é claro, com a pessoa que vai receber o Troféu Empreendedor, que é um prêmio fantástico. Que é entregue, ano passado foi entregue para um menino esse que é o presidente do Brasil de Farroupilha, o Ivo Pagliarini. Tá? Carlos, muito obrigado, cara, sem volta problema, aqui, tá voltamos, bom? Voltamos, tá, eu que agradeço a oportunidade. Imagina, absolutamente. Daqui a pouco a gente volta. Como toda mulher, minha vida tem muitos papéis. E para me sair bem em cada um deles, conforto é fundamental. Em tudo que eu faço, naqueles momentos em que tudo precisa dar certo, no trabalho ou fora dele, eu não abro mão do meu bem-estar. Afinal, o conforto deve estar sempre no papel principal. Comfort Flex. Muitos papéis, o mesmo conforto.
Oi, tudo bem? Então, estamos de volta para o nosso terceiro e último bloco do nosso programa aqui pelo Canal 20, TV Serra Mar de Farroupilha, unindo a serra e o litoral. Né? E deixa eu explicar de novo essa questão da camisa rosa. Nós estamos vivendo o Outubro Rosa. O que é Outubro Rosa? É a campanha da Liga Feminina de Combate ao Câncer de Farroupilha, onde existe a conscientização, uma campanha de conscientização das mulheres para fazer a prevenção do câncer de mama. É chamado Outubro Rosa em homenagem às mulheres, né? E no dia 18 nós vamos ter, então, em Farroupilha, uma passeata, enfim, uma caminhada, onde as mulheres vão se reunir, desfilar pela cidade, distribuindo panfletos explicativos da prevenção do câncer de mama. E agora, nesse último bloco, eu quero deixar bem claro da satisfação e da honra que eu tenho receber aqui ao meu lado, né, para matar a saudade, né, dos nossos grandes debates no Canal 14, que é o meu grande querido amigo lá de Nova Milano, Paulo Schneider. Obrigado pela tua presença. E você comentava comigo antes, que saudades, né? Estamos de volta, está aí, à disposição. Exatamente, estava com saudades desse espaço aqui, que trouxe tanto enriquecimento, ao menos para mim, na questão dos debates que a gente teve. Com certeza. Né? Todos eles dentro de um nível bastante elevado, mas colocando cada um o seu ponto de vista. Independente de partidos políticos, exatamente. De cores clubísticas. Né? Essa questão da diversidade, eu acho que muitas pessoas talvez não entendam, mas é só na diversidade que tu cresce. O crescimento se dá quando a gente contrapõe as ideias. Existe um debate, senão não vai em frente. E, né, esse debate deve ser civilizado. Com certeza. Não pode ser um debate rebaixado, onde as pessoas são agredidas, são, digamos assim, até na questão pessoal, são afrontadas. Né? Então, quando o debate flui, as mentes se abrem e todo mundo sai ganhando. Paulo Schneider, 63 anos, bancário, aposentado no Banco do Brasil. Né? Entrou na política em que ano? Eu comecei a militar muito cedo no movimento estudantil. Certo. Mas na política partidária foi em 76, por ocasião da eleição municipal. Movimento Democrático Brasileiro. Exatamente. Será que as pessoas lembram? Onde nós já participávamos do setor jovem do MDB. MDB. O Pedro Simão que gosta de dizer, né? MDB. É, nós do MDB. MDB. Então, naquela época, a gente apoiava o vereador, o candidato a vereador Ancélio, e o Luiz Moroni, certo, os candidatos que nós tínhamos afinidade. E depois, em 80, então, fundamos o PT, já por causa do, digamos assim, a extinção do MDB Arena. Certo. Né? E o Ancélio, então, optou pelo PT, o Moroni pelo PDT, e nós tivemos, então, uma trajetória. E enquanto militante foi isso. Agora, a partir de 82, então, já como candidato... Você foi o primeiro candidato PT a prefeito de Farroupilha, né? Prefeito de Farroupilha. Fui eu pelo PT, naquela época ainda existia sublegenda... Certo, eu lembro. PDS, claro. Foi o Cesino Portolan e o Luiz Francisquini. Luiz Francisquini. O Signac pelo PMDB e o Moroni pelo PDT. Pelo PDT. Eu quase ganhei aquela eleição, né? Faltou pouco. Faltou pouco, faz parte, né? Faltou pouco. Assim, a gente vai falar do orçamento participativo, que isso é fundamental, né? Em outubro vai ter a grande plenária, mas já vamos entrar no assunto. Você foi candidato a deputado estadual também? Fui candidato a deputado estadual no ano de 2002. Certo. 2002. Lembra quantos votos fez? 7.980. Faltou 20 votos para 8.000 votos. 8.000 votos. Naquela época também tinha mais três candidatos na cidade. Certo. Tinha o Boésio, tinha o Perga e tinha o... Silvio Chies. Silvio Chies. Certo. Então nós quatro... É fácil fazer 8 mil votos para candidato a deputado estadual, hein? Foi uma boa votação, eu considero. Né? O partido certeza. Também. Para simplificar para o telespectador, por exemplo, quando o Zambiasi concorreu numa determinada eleição, a candidata a deputado estadual, que ele fez lá 250 mil votos, o Marcelo Micalone de Bento Gonçalves, filho do saudoso deputado federal Paulo Micalone, entrou para deputado estadual com 6.800 votos. 7 mil votos, arredondando. Eu me lembro muito bem disso. Tem esses puxadores de votos, sim, né? A Manuela, certo, o Zambiase, o Tiririca. Enfim. Foi, né? O mais famoso foi o doutor Enéas. Enéas. Onde, exatamente, até um gaúcho se elegeu com 5 mil votos, deputado federal. Teve
me parece que teve, não sei se foi no caso do Enéas, um candidato a deputado federal que entrou com 100 votos. É, eu não estou lembrado dos números, mas foi irrisório a votação. Tá certo. Mas, Paulo, a gente tem que falar, nós temos que respeitar a legislação eleitoral, né? Que não nos permite fazer campanha, enfim, né? Por uma questão de ética, uma questão de respeito à legislação, né? Enfim, a questão fundamental, o orçamento participativo. O que, que é orçamento participativo? O que, que é? Há 2 anos atrás, quando a gente estava nessa época, no processo eleitoral, para escolher o nosso prefeito, nós participávamos do grupo que elaborou o programa de governo. E o Clayton sempre falava, em todos os locais que ele ia, publicamente, individualmente, na questão do orçamento participativo. Porque, independente de partido político, independente, que fica bem claro. Exatamente. Por quê? Porque ele tinha tido uma experiência como estudante em Pelotas, quando o Bernardo de Souza introduziu o orçamento participativo, e ele, como estudante, não participou, e ele tinha uma imagem de participação, e trouxe essa ideia, foi colocado no programa, e assim que ele foi eleito, me convidou para ser o coordenador. E se, como é que funciona? Explica para a gente. Existem reuniões setoriais? Não, o nosso orçamento, ele é, digamos assim, ele não é temático, assim, educação, saúde, cultura, não, é por regiões. Regiões. Então nós temos 7 regiões urbanas e 4 rurais. Os 4 distritos. A cidade é dividida em 7 regiões aqui na cidade. Uma região é a região 1 e 2, a parte norte da cidade, certo. Acima da 453. A região 3 pega o São Luís, o centro, a 4 é o Monte Pascoal, o industrial, certo. E o Alvorada. 5, então, seria São Francisco, São José e Imigrante. 6 é Pio X, América, Volta Grande e Santo Antônio. E 7, 1º de Maio e Monte Verde. Certo. E depois, 8 é, então, o 1º Distrito, São Marcos. 9, segundo distrito de Jansen, 10, Nova Sardenha e 11, então, o 4º distrito, Nova Milano. Então, a cidade é dividida em 11 regiões. 11 regiões. Cada região faz a sua reunião setorial, é isso? Não, cada região é composta por bairros. Certo. Então, esses bairros, tem regiões com 5, 6 bairros, 3. Então, esses bairros, nós fizemos reuniões em todos eles, em todos os bairros, onde a gente elenca 3 demandas e dessas demandas, já priorizadas, as demais elas são eliminadas, ficam as 3 principais, certo. Retiramos 1 delegado para cada 10 pessoas presentes para fazer a defesa depois numa fase seguinte, que é o grupo de trabalho. Certo. Então, em todos os bairros ocorrem essas reuniões, essas plenárias. E feito tudo isso, e em todos os distritos, aí nós fizemos então as reuniões com o grupo de trabalho. Região 1, delegados da região 1, mais os técnicos da prefeitura, engenheiros, arquitetos e... Para ver a viabilidade do projeto. Para ver a viabilidade da demanda, o seu valor, porque existe para cada região é 500 mil. Certo. 500 mil para cada região. Então, feito isso, todo esse processo nos bairros e também no grupo de trabalho, aí existe então uma listagem das demandas dos bairros e regiões. Isso nós fizemos no ano passado e esse ano nós estamos executando essas obras. Para o orçamento do ano que vem, nós já fizemos todas as reuniões nos bairros desse ano, já fizemos as reuniões do GT e agora estamos elaborando então o orçamento onde... No final do ano, do mês que vem, em outubro, final de outubro, nós vamos apresentar então essas demandas, todas elas hierarquizadas e sistematizadas, a grande plenária. Aprovado isso, vai ser remetido para o orçamento para ser aprovado na Câmara de Vereadores para entrar em vigor a partir do ano que vem. Orçamento do município, ele tem que estar na Câmara até 15 de novembro. 15 de novembro. Né? Dentro do orçamento do município para o ano que vem, então é que vai ter essas obras, enfim, essas prioridades. Que são definidas pelos bairros. Nós temos basicamente obras na área da educação, certo. E na área da Secretaria de Obras. Certo. Essas duas.
Esse ano nós temos uma demanda só na Secretaria da Agricultura, que é a perfuração de um poço no Machadinho, e já está concluído. Certo. Nós temos várias obras já concluídas, né? Então, basicamente, e para esse ano, para o orçamento desse ano, para a aplicação no ano que vem, então nós temos obras e educação. Certo. Obras e educação. Para ter uma ideia das obras que estão em andamento, esse ano foi o fechamento do terreno do cinquentenário, certo, uma obra importantíssima, já está concluído praticamente, só falta uma rampa. Nós temos o fechamento de 5 quadras de esporte, sendo que no Belvedere, lá no Antônio Minella, com arquibancada. Puxa, que bacana! E também no Oscar Bertoldo, com 2 banheiros acessíveis e mais um depósito. E mais 3 quadras, então, Nova Sardenha, Padre Vicente Bertoni, lá em São Roque, no 4º Distrito, e também no Zelinda Pessim, no bairro Centenário, então fechamento da quadra. Certo. Fechamento 3 metros de alvenaria e fechamento com estrutura cobertura metálica. Cobertura também? Não, já tinha cobertura. Já tinha cobertura. É só o fechamento, né? Então, e mais uma passarela na João Grandene, no 1º de maio, unindo a escola com a quadra coberta que já estava fechada. Certo. Então, na área da educação, nós só temos 2 salas de aula na Nova Sardenha, que nós estamos aguardando, porque tem também, conjuntamente, a construção do refeitório, do depósito, cozinha, que depende de uma emenda parlamentar do Estéreo. Essas obras, Paulo, elas nascem dentro do orçamento participativo. Exatamente, elas nascem dentro da necessidade que cada bairro tem. Sim, mas quando eu digo assim, o bairro decide que vai ser feita a cobertura de uma determinada área de uma escola. Quadra, tá. Exatamente, uma quadra. E isso é levado para a plenária do orçamento participativo. Exatamente, nós temos que compatibilizar a demanda dos bairros com o valor destinado na região. Certo. Que é 500 mil para cada região. Com certeza. Né? Então, feita essa compatibilidade, mas isso tudo com os delegados de todos os bairros daquela região presentes, e mais os técnicos. Tem muitas vezes que a gente faz ver para os delegados que determinadas obras não têm viabilidade. Não tem viabilidade técnica. Ou elas são muito, o custo muito elevado, ultrapassa o valor da região. Né? Então, nesse ano nós tivemos um avanço já nessa questão, que foi a união do bairro 1º de Maio em Monte Verde, na demanda para a construção de um bloco da Escola Nova do 1º de Maio. Certo. Porque o custo é muito elevado. Então, todo o valor de 500 mil daquela região vai para a escola. E a Secretaria de Educação destinou mais 1 milhão. Então, nós temos 1,5 milhão para iniciar, para construir o primeiro bloco de uma escola nova no 1º de Maio. Que vai atender também os moradores do bairro Monte Verde. Exatamente, foi essa. Certo. Então nós temos essas demandas e a gente está vendo se ano que vem também a gente faz esse tipo de parceria entre os bairros, porque existe muita demanda em escolas, que é muito importante, é uma prioridade que o Clayton sempre levanta, insiste conosco. O Clayton, quando ele tem oportunidade, ele tem no chamado, ele quer priorizar a educação e também a questão das escolas infantis. Muito né? bem. Paulo, como é que funciona essa plenária, essa grande plenária de outubro? Como é que é o funcionamento? Os assuntos já chegam definidos, É uma plenária mais de apresentação. Certo. Hoje teve uma comunidade do interior que me telefonou que gostaria de participar, mas eles tinham ideia que eles iriam apresentar uma demanda nessa plenária. Não. Essa plenária ela não comporta novas demandas porque já está encerrado o processo. Já foram as discussões, já foram encerradas. Então é para apresentação de tudo aquilo que foi discutido, porque nem tudo aquilo que foi discutido e levantado no GT, no grupo, teve desdobramento, muitas vezes houve algum problema que a gente constatou na execução do anteprojeto que não foi possível atender aquela demanda. Então, você vê que a comunidade no bairro levanta uma demanda, existe um questionamento por ocasião do GT, existe uma visita nossa, dos técnicos da prefeitura, claro, em todos esses locais, um levantamento. Acho que essa parte ficou bem clara. Se não tem condições técnicas, não tem como fazer a obra, é óbvio. Né? E nós temos, então, dentro desse processo, só para dizer, várias obras concluídas, nós temos obras concluídas no bairro Cruzeiro, que foi a cobertura da
do salão comunitário lá da Associação de Moradores, com a churrasqueira. Lá no Santa Catarina também não tinha cobertura, então a estrutura metálica, o fechamento, também as portas e janelas. Lá no Alvorada a mesma coisa, concretada a laje, os pilares e também os banheiros. Nós temos já concluído também praticamente essas 5 quadras, todas elas estão iniciadas, certo, em processo adiantado, né? Tem obras na Secretaria de Obras, na Rua Rústico Gubato, uma obra importantíssima. Rústico Gubato, meu bisavô é pai da minha avó, Raquel Maria Gubato, ali do Burati, né? Exatamente, coincidência. É uma obra de drenagem, a mais importante que nós temos, certo. Tem também lá junto ao Filó também, que é um ponto de estrangulamento. A apresentação da TV Farroupilha, né, Mendes, foi lá no Filó. Paulo, nosso tempo voa, né? Você vai voltar aqui antes dessa plenária de outubro para informar. O nosso objetivo sempre é levar para os telespectadores a informação, que é o mais importante. Essa reunião é aberta, qualquer pessoa pode participar. Deve participar. Claro. Os delegados, obviamente, que têm mais interesse, mas a população em geral toda é feito um chamamento, né? Nós não temos a data ainda, porque nós dependemos do fechamento do orçamento. Você vai voltar aqui. No final de outubro, a plenária vai ocorrer. Na metade de outubro, o Paulo vai voltar aqui com a gente. Tá? Eu quero te agradecer assim. E pode ter certeza que quando a programação for ao vivo, você vai ser um dos convidados para vir aqui para nós lembrarmos aqueles grandes debates que nós fizemos. Fico muito satisfeito. Nossa, é uma honra. Né? Me lembro quando fui vereador, que a gente fez uma homenagem para o teu pai lá. Também, comandante dos bombeiros. Então, 50 anos da instalação do Corpo de Bombeiros em Farroupilha. Exatamente. Agora, em 2016, vou completar 60 anos. Questão do teu pai, questão do Rústico Gubato. Isso, a família, enfim, a gente fica muito feliz. Um grande abraço, obrigado pela tua presença, querido. Vai voltar e com certeza, na próxima semana, nós estamos aqui de volta. Quero deixar um grande abraço a todos e agradecer aos telespectadores pelas diversas mensagens que eu tenho recebido em função do nosso programa aqui, @SandovalConvida. Muito obrigado, um grande abraço.